Você usa droga? Não, não uso mais, apóstolo. Hã? Usava. Você tá curado? Tô curado. Eu usei tanta maconha que me deu um surto psicótico. Você ficou doido? Fiquei. 21 dias desacordado. Cruz credo, você tá... Você tava na... Você é o que dele? Eu sou a esposa dele, apóstolo. É verdade isso aí? É verdade, apóstolo. Eu tenho que fazer uma internação. E ele tá curado? Graças ao nosso bom Deus, apóstolo. Você não quer droga mais, não? Nunca mais na minha vida. Nunca mais, apóstolo. Com certeza. Nunca mais. Mas ele não é doido mais, não, né? Não é mais não, apóstolo. Eu corria pra igreja e... Você tá lúcido agora? Graças a Deus. Ah, apóstolo. Vem cá. Uai, deixa eu ver, peraí, dá licença. Dá um abraço. Deus abençoe.